pra gente ficar. Tem um espacinho aqui, ó, pra gente ficar aqui, ó. Ali, ó. Bota as cadeirazinhas. Ali, ó. Meu pai tá ali. Meu primo aí, isso aí, Davi, galera, ó. Estamos aqui. E é isso, pessoal. Fizemos aqui uma pequena fogueirinha só pra passar a noite aqui. É um vídeo simples, né? Mas é que... um videozinho assim, como o amigo tá falando aqui, mas... Agora, compartilhar com vocês aí que compartilhar gostam aqui de o meu coisas dia aqui, simples, como né? foi. A gente tenta compartilhar com vocês aí que assistem aos vídeos do canal do meu amigo aqui.